Bom dia, meu povo abençoado! Estamos passando aí, triste com os acontecimentos, mas a gente tem que mostrar que a enchente tá grande. Acredito eu que a mesma quantidade de água da maior que teve dias atrás, para vocês terem uma noção. Tá chovendo, aí a imagem não fica muito bonita, mas dá para vocês verem que tá maior do que tava ontem. Subiu todo aquele barranco e entrou para a mata adentro. E vocês viram ali que o tempo continua com relâmpagos, com chuva.